Saúde que educação. Hindi siya manapunta ka pa. Taga? Sa visit taga? Upuri taga ka? Okay. Eh, Diyos. Ngaraso. Omo. Omo, gusta. Gusta drita mo ko. Hindi ko nasa sing. Neko. Konta na nama neko. Nasa na sweet kultumis. Na sweet kultumis. Sweet kultumis. Kultumis. Bom. Yan mo. Bose tanya man tanya ligin yan dahil. Nós estaríamos para o primeiro episódio do podcast, que é Jumbaycast. Como é que nós estamos na... Qual é o nome? Uma? Sweet Cultumis. Para fazer o primeiro episódio, com a nossa irmã, Umu. Como é o nome próprio completo? Meu nome é Umu Cultumi Diallo. Oi, de Gabo. A mim filho de Gabo. Parido na Gabo. Antenor de Gabo. Antenor de Gabo. Eu vi que enterraram na Gabo. Eu vi que enterraram na Gabo. Agora você se quebra, vamos rir na mesa. Não, mas é como... Estou mostrando na casa. Estou mostrando na casa, está à vontade. Não sou de frisa. Obrigado pela oportunidade de dar o bem para pegar o meu espaço. Primeiro, não está aproveitar para paralisar. Me se vou explicar. Qual foi o meu percurso? Sou uma jovem, com ser, né? Não sei como eu tenho formação na área. Mas explicar mais ou menos, de forma resumida assim, como é que foi o processo do que eu chego ali? Onde é que eu trabalhar? Como é que eu trabalhar? Bom. A mim, suma como fala, um parido na Gabo, mas só que nunca cresci na Gabo. Não saí na Gabo tão cedo, vai para Senegal, início com. Tem na 13 ano, né? Porque até fala para o 7. De lá, vai para Marrocos, faço turismo e hotelaria. E quero curso que eu me faça, mas pronto, bem fácil. Em Riba, trabalho em um dos hotéis ali de cidade de Bissau. E depois, me acha como é melhor para andar para minha própria pé. Ok, de lá, meu percurso sem tudo, eu falo trabalhando nos hotéis de Bissau. Qual que experiência, qual que experiência que mais marcou positivamente ou negativamente? Negativamente, eu trabalho no hotel, positivamente. Qual que experiência que mais marcou? Positivamente, não falo como é. E por que encontra que mangas de guinte que nunca espera se calhar não contra aqueles. E área muito bonito, possibilidade aquela. Mas e perigo também, sob possibilidade aquela. Então, e tem um dos coisas que marcam, tipo, que fica mesmo triste, a gente chega no ponto que toca e chora. Pronto. Agora chora, Lele. Para chora, Lele. Não, acho que chora já. Mas, tipo, e tem coisas que acontecem mesmo lá que marcam de um senhor que pediu para passar nesse quarto. E o que marcam? Para ver, estou com um papel em Jussiam, para a minha chefe, falar, tipo, um papel com parentes, a mim, que eu trabalho. Tipo, sai fora mesmo com homem, sai fora que é. Falar com uma amiga, aquilo que eu disse, para ver, e falava de primeiro bias, enfim, de como encobre, para respeito do cliente que, tipo, funcionário. E falar primeiro bias, enfim, de como encobre, nunca percebi o que me fala. E segundo o Biasi insiste, mas que é que mais choca, tipo, para amanhã, se minha mulher liga. E para ver que minha mãe tenta para ver que se marido que ela consiga em cacique. E de tarde, ele vai para mim falando, eu tipo, nunca me espaço nesse quarto. Então, eu explodi o rio dela, nunca consegui olhar. E chato e complicado, às vezes, guintes está a ter a partir de posição que está nela, de fragilidade de alguns guintes e fraca mentalidade também e força. Para ter aquilo. Mas pronto, não está para analisar para aquilo e canar é fácil. E ossos, não está ali a osso. Não é um espaço, que é um espaço confortável. Que tem, né? Não vai dar um salário. Nem falou que eu como é que não vai dar um salário. Mas é preciso ser forte. É preciso ser forte para conseguir resistir. Nem momento, não sei como, vou empregar alguns jovens. Quanto que eu tenho? Sou um empregado. No início, até leva 11, gosto de achar que está com 9 ou 8. Ok. Mas como agora que olha, tipo, investimento na área, na zona, principalmente na Bissau, qual que você está necessitando do rendimento? Ou acha que vale a pena mesmo que sai de ter um salário fixo e ter um negócio próprio? Ou está aconselhando alguém fazer investimento nessa área? Se alguém que tem foco mesmo e aquilo aqui misto,
e poli faci. Tipo, em Cana fala nunca alguém faci, tipo, sim. Pão faci para ver com manga. Outro faci. Sim, fazi. Sim, se tu não tem que me dizer. Imaginou, por exemplo, gosto assim. Não tem manga de jovens, principalmente bajuras, né? Uhum. Na forma de áreas, né? De turismo. Uhum. Pronto. É boa forma na área de turismo. Hoteleira. Exato, turismo. Hoteleira, hoteleira de turismo. Uhum. Não tem manga deles que estão na forma na área, mas alguns, ou a maioria, quase estão na forma com o intuito de depois de bem entrega currículo para trabalhar. Pronto, e bom, às vezes, o fácil para poder calujar um bocadinho, ganhar experiência nesse processo. Uhum. Só lá também não se estão sujeitos a que riscos aí, falou, passa na minha quarta depois, ou assim. Olha, mas o que eu estou conseguindo? Eles, qual que palavras que eu vou dirigir para eles? E coisa como dizer, isso é o foco, se eu mexer uma coisa, a minha quinta fala, eu mexer uma coisa. O que tem que sentar para falar, será que não consigo, será que nada, será que não nada. Eu tenho que falar, essa mexer em nada. Tipo, sempre, nem se, e que tem área que é fácil. Uma tem que alguém tenha entendido como eu tenho todo o dinheiro do mundo, mas não, se alguém contou, se é tipo assim, conta que entra a realidade, uma pulmão na cabeça. Mas isso que eu vou falar com uma, eu tenho que força de vontade, como eu não consegui a coisa, eu não consigo. Mas e que, tipo, cada quem tem que render uma coisa que você tem paixão nela. Exato. Eu tenho que dedicar naquilo que eu mexi fácil. Não é fácil para ver como, ah, não olha como, eu estou falando fácil, não sei o que acha como. Tipo, não olha, não é fácil, logo, está vestido de boa roupa, não cheira, tem caro. Mas talvez que é caro e que se não gosto que dá, outra coisa que dá, é por partir, se família pode comprar. Tu não vai alguma parte em mesa, coisa? É mesmo, o cara por ele, é que tive no carro. Não, mas é verdade. Realmente, o que é que eu estou a falar? Por exemplo, faço o que eu gosto de fazer, assim nunca quero sentir como não trabalhar. Puxa. Basicamente, eu tenho que ter amor e carinho, gosto para que eu não faça, né? Uhum. E ao mesmo tempo também servir a comunidade, né? Por exemplo, no momento eu estou a fazer uma coisa aqui muito, muito, muito bom, que não acha como eu tenho... Até alguns setores de estado, que até emprego é número de jovens ou número de pecadores, assim. Olha, então, fazer investimento nesse setor, na Bissau, sendo o melhor cuidado que eu vou ter, né? E uma das razões para qual eu vim fazer a entrevista com você, uhum. Para quem disse, olha como é possível, existe pecadores que começam a trabalhar, se eu puder ser rápido e voluntário, eu vou te ajudar. Como? Não é bem, não é de um bem, não é com a minha salário para ali. Como que tu olha na sociedade hoje em dia, relativamente relacionamento entre homem e mulher? Em termos de valorização de relacionamento, de comprometimento, como que tu olha na sociedade? Se não fala de relacionamento, não fala de... Querência, namoro, casamento? Pô, não dá falar só que gosto de gente mais tem aqui hoje em dia do que antigamente. A nossa hoje tem que outros gente só faça a hoje, que tipo, antes gente que pode fazer. Ou a hoje um dia aqui que está falando como aqui, Miss Independent, tipo, mulheres independentes, não. A verdade, antes, não dá uma cena fala não. Há um exemplo em minha casa. Em casa, há 5 meses de agosto. Qual comida em casa mesmo? Não comida, vou acabar. Tipo, minha homem. E cá tem problema assim, riba casa meia-noite. Mas sim, como e nem trabalho que eu já nele. Lá está, e cá tem problema, para ver coisa que eu trabalho ao longo do relacionamento também. Sim. Claramente, o canal. Mas tipo, antes, não dona, você não fala, hora que me engano para riba casa, 2, 3 dias, você não fala, como não é que ir fora. E uma das diferenças, nota, só a os, mas que aquilo, não acha como. Oh, não, talvez na parte de sofrer também. Que está falando, não dona está certa, vou sofrer. Que está falando, sofrer do que está para definir algo. Não, afim de arroz, que lá que tem? Não, e tem. Chegando no seu microfone, assim, um bocadinho, perto. E eu assim, E tem. Não, o segundo, sofrer, e tem que palavra que está falando? Sofrer no sentido de buscar solução. A mim, por exemplo, a minha apologista de alguém sofre para ser companheiro. A minha capologista diz que lá, não, a senhora não continua a sofrer, não, sofrer, não. Não. Mas sofrer no sentido de, ok, alguém está aí, não estou no ar, não, lida, não se ajuda a estar aí, um outro. Mas, não sofrer no sentido de buscar solução para bem, ou ainda como existindo a possibilidade, existindo futuro naquele carro. Não entendi. Bom, eu, por exemplo, sou uma em casa já, uma mulher casada, que tem empresária, empresária de sucesso. Empresária de sucesso. Qual que conselho que eu poderia dar? Não é mais, não é mais, não é mais, assim.
que eu vou falar aqui? Que eu conselho? Conselho? Com a experiência que eu tenho, que eu vivi, a posição que eu saia nessa house um dia? É, uma das coisas que eu falo sempre, tipo, se alguém não respeitou, não é quando o trabalho, não, sobretudo, é que não respeitou, né? Se não é possível, não é quando o trabalho que não é possível, né? Quando eu falo sempre, quem está trabalhando com ele? Eu falo, esse cliente está passando ser amigo. Mas eu tenho que ser como a bolsa nunca é amigo. Para ver, boca também aqui mesmo os caos, ou boca tem aqui mesmo vida. Então, eu tenho que ter sempre que barreira ou que limite. De. Na tudo o que eu tenho que falar com o exemplo, todo cliente que eu tenho. Não está recebendo de cliente. É na bem, não tem aqui bases de respeito. Mas que tudo que eu falei bem, isso é também. Então. Mas alguém, por exemplo, se alguém me está hoje um dia, se eu vou pisar, eu penso assim, eu podia achar que meio pouco, mas é isso que eu faço em coisa grande. E bom, e acredita que tem na manga, ainda tem manga, alguém diz que não me está, que se assuma bom. Não tem aqui que eu tenho, mas tem uma referência, eu não entendo. Para, ok, e sonha e faz curso, uai, curso como fazer por acaso, e mesmo curso que ele faz também, uhum. Então se calhar um puritão faz, é, se um puritão abre um negócio, nem se um baraca que não está, que quer entender, exemplo, eu não entendo. Que eu pude falar para você de uns caras que... Segredo, e que ela como falou, só pode ter que fé, que é a missão de como... Nem se a osse, que é nada da maneira que eu misti, mas de, dos 3 anos eu pude... E pude vender frutos. E pude vender, para ver de como... E tá com isso, e que pude com isso, tipo, e sabe. Uhum. Logo eu falei como tem que saber. Uhum. E tem que tempos que como está tendo cliente manga, né? Uhum. E tem que tempo que está mesmo morto, nem cliente que olha. Mas o cara tem que desanimar. Para ver o que eu posso falar com uma coisa, eu desisto. Se eu digo, se não tomar referência de alguém que está falando sobre alguém que tem dinheiro no mundo. E tem essa história, assim. É da tua parte, é que é lenta. Essencial é que desiste. Um pouco de coisa, ele... Ok, vai tocar com quem? Não fala não, cara, desiste. Tem que firmar isso para poder continuar. E só que lá, eu tenho que ter só que uma missão de falar como... Essa que não faz, ainda dá certo. Ou acredita como a Guiné-Bissau e futuro? Não acredita. O futuro. Se é falar com uma. Paga em riba Guiné-Bissau para mim para investir. A boca tem que chamar. Não acerta chamar-se duro. Não chama-se duro. Não falar para mim. Sim. Futuro dele, mas se. Não tem que trabalhar na dele. Não, não sabe trabalhar. É mais importante e bom. Não, alguém diz que está a trabalhar, por exemplo. Teve já situações de. Quando o Biasco falou, paga. Passeio, eu cobro. Situações que eu tenho na câmara, mas eu quero desistir e continuar na passeio. Apoio de Gabo, sou apoio de Gabo, amiga e filho de Gabo. É assunto, eu pensei, a nosso não vivi assim de perto, relativamente a questão de fanado de mulheres. Uhum. Qual é a tua opinião sobre isso? Vou apoiar ou vou contra? Eu sou que nunca apoio. Uhum. Fabia, é garante se que há aqui dificuldade ou que há aqui estrago que está fazendo a vida de alguém. Uhum. E que guintes que está entendendo como não padido, não odiá-la. Então não tem que continuar aquela. Mas vou padido, vou odiá-la. Que alguém que põe o padido, que é que maneira orienta você assim? Que é que orienta assim, exatamente. Então, e que existe nenhum erro na boa? E que existe erro? Para nós homens, por falar assim, a nós homens, talvez, por insegurança ou por capricho, inventaram. Então, a boa condena. A mim condena. Para ver, não, exemplo, se uma palestra fala para não comer, a não orienta pecador, não ser o furtador, então, e cana bem comum. E cana bem comum. Não, exemplo, que não é, e coisa básica. Alô, eu falo, meu Deus, que está aí, Deus que... E que puliara, e alguém que está aí. Isso é assim que tem que estar. E só que isso não aceita, não adaptar. Tudo maneira que orienta pecador. Se orienta o tipo cego, e por que tem motivo? Tem sim. E por mulher tem esse motivo, por homem tem motivo. Cada um coisa tem tipo um motivo que eu mandei tirar alguém assim. Então, eu só que tenho que ser aqui alguém como é que ser. Mas por isso eu falo como não, é obra de arte que o senhor faz ali. Não tem um erro, logo, erro a mim pecador quando vem. Olha, a bom pecador quando vem corrigir. Como? Por exemplo, neste parque quando eu trabalho assim. Eu vou repetir o nome. Sweet Cultumiz. Sweet Cultumiz. Viu? A mim não contou, não indicava, não achei que não. Mas eu não aprendi a ligar, eu vou te chamar o nome. E que aparente ligava só? Não, pera. E que aparente espera só? Não, e que como aparente ligava? Não falou só?
Que eu falei, como não é humo, aí restaurante humo. Como é que está falando? Quando eu vou ir ao restaurante humo. Não, outro está falando só suíte. Só suíte, só. Suíte, só. Outro está falando suíte. Manga, mas que ele só. E por que alguém tem que se vir aqui nome? Mas tipo, que suíte cultumis? E vim de cultume. Tipo, meu nome é cultume, logo um pouco cultumis para. Miss, cultumis de miss. Eu vi que isso vai ser na terra. Como? Sim. Só por mudar alguma coisa na Guiné-Bissau nesse momento, onde nós assim, nessa situação atual, onde nós estamos, se não por mudar a mentalidade de três gente, né? De não políticos, não chama nome ninguém, né? De não políticos, de população em geral, de não jovens, que basicamente não motores. População em geral. População em geral, com não mudar essa mentalidade. População em geral. Na boa opinião, respondendo sim ou não. Existe liberdade de expressão na Guiné-Bissau? Sim. Na boa opinião, o acha como o país está direito, a população em geral, tipo, está direito? No que toca acesso à saúde, à educação? Sim ou não, só? Não. Na boa opinião, o acha como é possível ainda existe uma convivência pacífica entre não atores políticos, ou não falo atores políticos de tudo partidos, uhum. Para junto é conseguir buscar uma solução para de que jovem de um partido, jovem de outro partido, na batendo diante, são jogadores, equipas de futebol, está acabando de jogar, sem diante, vai casa junto. É possível dia que não sinta, não pensa na Guiné-Bissau? Tipo, a mim, exemplo, não falou como, ok, pensei do egoísta. Não falei, então, todo cliente que vem, e tem que estar vindo só na comer na restaurante. Que ele não pensa só na mim. Mas sim pensa como, não, não tem que dividir eles. Tipo, vamos falar como exemplo, para o restaurante, não fala, não, eu não tenho todas as cadeiras, não fui fora. Sim. É que o não falou, porém, que outra coisa se falava. Mas, tipo, o dia que eu penso como, ah, é que eu encho, ou não, que tem esse. Outro alguém tem ele. Isso é outro alguém também. Não, gelado com o mexe. Então, falei, não, não tem gelado, mas... E tem lá. Não tem ele, mas outro alguém tem ele. Não, gente, vai para aqui trocar lá. Mas alguém está chegando a pirra. Então, falei, não, não, buchão. Quando eu falei, não, que é esse, não, outro rua lá. E uma coisa tão normal. Eu até falei, boa sorte, nem capo de tirar. Que é verdade. Dia que não penso, não sinto, não penso em Guiné-Bissau. Que dia, coisas na melhoria. Mas, enquanto cara que não pensa a mim... E não é difícil. Qual é o objetivo que tem no momento, a curto prazo? Pai, por exemplo, o TNGS House, né? Há uns 2-3 anos atrás, talvez, o TNGS é um objetivo. O TNGS é um objetivo, sim. A curto prazo, há 1 ano, 2 anos, qual é o objetivo? Não, 1 ano, 2 anos, e para conseguir estabilizar. Tipo, para ter um fluxo de clientes tipo estável. Nem se não se na mês de agosto, que a outra está mal, sim, sim. Mas... Pelo menos de setembro a julho, para ter aqui o fluxo de clientes estável. E depois para tentar jubi se outro suíte na Nancy, nem se na Gabo, ou no outro bairro. Eu não respondi para Gabo, que não é o primeiro, não tenho ainda aqui de aulas de chamar nome. Suíte Cultumis, não é assim? É assim? Suíte Cultumis. Se não, aquilo não é por mim, lá para estar ali, não é para o prazo. Lá para estar ali. Que aqui tem mais 50 para fazer, outro segundo, para vai para praça. Não, mãe, que eu não falo só praça. Ou seja, Gabo nem supui nome, eu não falo assim, eu falo só praça. Agora eu falo, eu supui tipo um calco fila. Eu não falo, que calco fila que tal, calco? E acaba. Boa, Gabo, e que cansado. Que cansado por nome, né, coisas. Eu sou quase na chica na fim de no Jumbai, que... Ainda só não sei, pera, não comendo essa lá. Como? Não como? E acaba, o povo com medo de mentir, o gosto não acaba. Na prova, quando a avaliação vai ser bem, tem que me dizer: bom comida, para mim, sabe? Como é? Eu sou de ginger. Não, não está fazendo também menu de dieta. Para que escreve? O que é que eu gostaria assim? Para quem tem que mexer pelo peso. Como não está terminar? Realmente. É inspirador, né? Mas um jovem tem a coragem de investir na Bissau. Para não ser como a Bissau,
não gosta de galego, tinha um chuveiro galego, só não sai. Não entende? Ah, mas só surge só no aeroporto porque tem coragem. Então, é muito, muito, muito bom. Uhum. Você viu como existe guindes que estão na investida, da razão pela qual eu repeti mais um dia na entrevista. Qualquer conselho, na geral mesmo, para homens, uma mulher, mas principalmente para camaradas jovens, cupo de tipo, não audiência, que não adivinha em nenhum momento, qualquer conselho cupo deles? Conselho como podida, e eu tenho que começar parando de tinta tudo que salário. Eu tenho que, se viu como é, como não tenho direito, assim como não tenho deveres de fazer. Então, e eu tenho que falar como se alguém tenha confiança em mim e na trabalhar comigo. E que eu tenho que ser, não tenho que mostrar como é. A mim alguém, tipo, confiável, um mês, dois meses, depois deixa um largo a mão. Eu tenho que até mostrar sempre alguém que não trabalha com ele, como é. Cada dia que sou na massa, misti. Tipo, mas tem que crescer. Sumo o caso, sumo que trabalho na coisa, hoje um dia eu me emprego, outro. Eu vou dentro do processo de trabalho, vou ter que ter trabalhadores e questão de empreendedorismo. Por exemplo. Pronto, gosto na papel, lembra a conversa que não teve ontem, sumo que falar. Uhum. O que está vindo aqui com o Sali, do não. Se você está no ré, em causa que é o nome. Mas uma fácil, pele bate fácil para si cabeça. Sim. Fabia e falando como e trabalhar em alguns colegas e ter tipo alguém de Bilba, né? Exato. Se não pagar dinheiro e sim, logo e cá me esti desperdiçar que dinheiro. Que dinheiro. Então e falando que aqui pude fazer logo uma proposta. Me falar eu pude fazer uma coisa o batabindi que leva dinheiro de boa, nunca tem problema que leva lucro. Exato, mas nem o cá pensa na como o cá é na bindi na ganha logo né por isso ter um menos um funcionário. Não fazer pergunta propositadamente, para ver como eu pensar, senão eu não cheguei a falar. Ué. É assim, muito importante, eu não tenho pecadores não colaborar conosco, para mim, gosto de falar assim, colaboradores, para ver. Sim. Se comente, por exemplo, qual como é que você está muito apresentável, está chique. E não quero saber. Está chique, então, está conservado, né? Em coisa que está muito olhando mangas e causa na visão. Que manutenção. Então, se está assim, é graças aos colaboradores que eu tenho. Como? Para ficar, me se vou falar, o que você acha de ideia de Jumbaycast? No Bindi na Bucau, na suite Cultumis. No Bindi? Ué, que é difícil. Não é difícil, só concentrar. Não, como você concentra? Não, só porque chama Cultume. Cultume, mas eu lembro de Cultume. Logo Cultumis. Ah, Cultumis. Suite Cultumis. O que você acha de Jumbaycast? Contando-lhe, qual que conselho que tem para dar? Qual que apresentação? E boa iniciativa. Boa iniciativa. E na vida para promover mangas de Guintes, né? Eu quero falar para você, que são jovens com a entrevista. Então, ele dá para promover cara aqui. Isso é melhor, assim, tipo, essa é uma promoção que eu faço para casa. Vai ser aquela manga de Guintes com si casa. Logo, alguém que te seguiu. E jubil, e não fala, ah, onde é que tenta se vir onde é que está, né? Se eu não casa, não acontece, ele não avisou bem, né? Porque uma curva só assim, a mura está à esquerda, à direita. Isso é outro, né? Logo, não é sinal na crioula, bota sinal na fula. Não, aí tem alguém que mais se viu sinal na pô, então, vamos botar sinal, né? Se eu falar assim, se tu não ganha para cima, para só com mãe. Vamos combinar eles na câmara, né? Não perto do carro. Não está na avisou bem, filiário do antigo Supremo Tribunal, ao lado de casa de direito. Craque! Gosto de fula. Não, fazer não fula, não, botão, fazer não fula para não brincar. Não, sério, fazer não fula uma, botão. Não quero se fazer isso, não. Não se vi. Não quero se vi. Não, não se vi, fazer só. Não, sério, não quero se vi. Não fula? Sim. É. Tipo, eu lá falei, bisal beijo meu, mano. Bisal beijo, olha. Jimba, Jimba Ondo. Não, é que Jimba, Taco. Taco. Antigo Supremo Tribunal. Olha, eu peguei e falei com o meu nome, Fula. Parece. O que é que liga em Peró? Não, Fula. Isso, o Vendi, senhores, muito obrigado. Vou seguir na tele. Vou seguir páginas de Umu, desse restaurante. Nós estamos na Facebook, Instagram. Tudo. Não põe link na descrição do vídeo, nesta lá. Vou seguir, vou apoiar, vou bem consumir. E vão gostar, ok? Vou subscrever, vou partilhar Umu. Na comida agora, o café não se sabe, já sabe. Não sabe? Tu como fala que sabe, não roubou já, não sabe? Não sabe? Não consta, não consta, não consta. Não sabe, por acaso, não é salário, sabe? Realmente, ficou muito agradável. Vou visitar, jovem, minha mana, minha irmã, nossa sister,
Não vai, pai, eu tenho que comer assim, bom. Vou ficar direto, ó. Como vou despedir, a minha nada comenda. É, então, não agradeceu. Uhum. Não agradeceu todo mundo que não te ouvindo. Uhum. E boa apoia, boa... Que você não tímida. Agora, Matilde. É, Deus. Eu nunca segui ganhar. Bom, bom tchau. Não vale, tchau. Não tchau. Tchau. Vou seguir página, like. Mas tem que falar agora, like. Jumbai Cast. Estou falando agora, Umu Jumbai Cast, já. Yeah. Umu Jumbai Cast. Jumbai, não, Jumbai Cast. Jumbai Cast. Máquina. Tchau, Umu. Obrigado. Adeus.